Fala, internauta, tudo bem com você? Espero que sim. Márcio Nato aqui para mais um conteúdo do nosso canal de podcast Conversas e Prosas, aqui no canal no YouTube Você no Topo de Tudo e também no blog do Márcio Nato, o marcionato.com.br, e claro, no podcast do Márcio. Bom, quero dizer que o podcast de hoje tem um oferecimento especial da Caça Vazamentos Curitiba, a empresa mais tradicional de caça vazamentos da capital do Paraná. Além do serviço de desentupidora, também fazem todos os serviços de encanamento em Curitiba e região metropolitana. Então, se na sua casa você está suspeitando de problemas com vazamento, você pode pegar o seu telefone e passar um WhatsApp para o DDD 41 91 17 02 99. Dito isto, meu amigo, minha amiga, não se esqueça de se inscrever aqui em nosso canal no YouTube, de deixar o seu joinha, o seu like, compartilhar esse conteúdo com um amigo. Vamos levar coisas boas às pessoas, porque de coisa ruim o mundo já tá cheio. E nessa série de Caça Vazamento Curitiba, vamos falar sobre como podemos economizar na hora de fazer esse tipo de serviço em nossa casa. Vem comigo! Essa grande satisfação de ter que sair quebrando todo o piso, paredes do imóvel, na luta inconstante para tentar localizar um vazamento de água? Se você não fez isso, certamente eu acredito que possa ter testemunhado alguém ter passado por essa terrível situação, não é mesmo? Quem é que nunca viu um vizinho quebrando tudo, promovendo um verdadeiro caça-vazamento de água em casa? No quintal do imóvel. Na minha casa isso já aconteceu. Não é nada bom ter que sair quebrando todo o imóvel, todo o terreno, cavando o terreno, quebrando as paredes da nossa residência. Fora os transtornos que esse quebra-quebra promove, a gente acaba também tendo uma dor insuportável no bolso. Por quê? Como eu falei aqui no conteúdo dos anteriores, a gente vai ter que pagar para arrumar essa bagunça que fazemos. E se a gente contrata um profissional que não tem um equipamento correto para utilizar para fazer esse tipo de serviço, o negócio pode sair ainda mais caro. Sim, nós temos que contratar um profissional para fazer isso de maneira correta. Se nós não procurarmos um profissional correto, a gente vai acabar tendo mais prejuízo. Mas você sabia que existe um equipamento que é capaz de anular todo esse transtorno e ainda ajudar a gente a economizar na hora de achar um vazamento em nossa casa, em nossa propriedade? Você sabia que existe um equipamento que foi inventado para poder te ajudar a não sair quebrando tudo sem necessidade? Sim, esse equipamento ele mostra realmente a localização exata por onde poderá estar acontecendo o extravio de água na sua casa. O nome dele é Geofone e ele pode te ajudar a resolver seu problema de escape de água em questão de minutos. Lembrando, sem precisar fazer quebradeira. Caça vazamento com Geofone. Funciona? Claro que sim. Essa resposta é sim. O aparelho é como um sonar que vai captar o som por onde a água está escapando. Se você tem dúvida e acha que em sua casa está tendo problemas deste tipo e pretende promover um caça-vazamento no seu imóvel, não se esqueça de chamar um profissional que já use o Geofone aí na sua cidade, no seu estado. Se você mora aqui em Curitiba ou região metropolitana, eu indico a Caça Vazamentos Curitiba. Amigos, não quebrem locais sem necessidade, não gaste horrores sem precisar, não cave aonde não há certezas de que realmente é ali que está o problema. Chame um profissional que usa ou que use o Geofone. Se quer promover um caça-vazamento, caça com Geofone. Esse aparelho realmente funciona e pode te ajudar nessa batalha. Estamos vivendo um momento tão difícil em nosso país, onde a economia está tão retrô. Então, tudo que a gente puder fazer para economizar é muito bom. Afinal de contas, eu tenho certeza que você dá muito duro para poder ganhar o seu rico dinheirinho. É ou não é? Então, meu amigo, então, minha amiga, se realmente
o seu estabelecimento, o imóvel, sua propriedade está com um problema de extravio de água, se você notou que a sua conta ao fim do mês na tarifa de água está mais alta do que o normal, isso pode ser sim um sinal claro de desvio no encanamento, ou seja, pode ser um escapamento de água, um vazamento de água. Então, não perca tempo e não seja um aventureiro. Se vai promover realmente um caça-vazamento na sua casa, geofone já! Lembre-se, você vai economizar tempo e dinheiro contratando um profissional, repito, aí no seu estado, na sua cidade, que já faça uso desse equipamento. O seu risco de gerar mais prejuízo no intuito de consertar vazamento será zero. Você não vai quebrar nada no lugar errado, não vai escavar ou cavar aonde não precisa e não irá perder tempo onde não está o problema e nem sequer perderá também o seu rico dinheirinho. E o mais importante, como eu disse, vai economizar muito. Além do mais, dependendo do local onde o geofone vai localizar o problema, a abertura na parede ou no piso para realizar o conserto pode ser minúscula, se comparadas com as crateras que são abertas por aí por curiosos. Por isso, se você realmente tem dúvida que há vazamento na sua casa, recomendo entre em contato aqui com o pessoal da Caça Vazamento Curitiba. Eles são profissionais, preparados e treinados para lidar com essa situação. E mais, eles usam o geofone. Então clica aqui no link a esse podcast, vem para o meu blog, que lá no final desse artigo tá lá uma indicação para você ir falar com o pessoal da Caça Vazamentos no site dele. Tem um WhatsApp lá no site onde você pode conversar com ele. Então, meu amigo ouvinte, não se esqueça de compartilhar esse conteúdo, essas dicas com seus amigos, e também não se esqueça de dar like nesse conteúdo, comentem, deixem seu feedback, que isso ajuda muito, tá bom? Vamos levar coisas boas para as pessoas, repito, porque de coisa ruim o mundo já tá cheio. Ah, e não se esqueça também de seguir as minhas redes sociais, facebook.com/marcionato, Instagram, @marcionato. Um abraço para você, tudo de bom e de belo, com sabor de caramelo, e até o próximo conteúdo. Tchau, tchau!